minha coisa linda! Agora de mais um vídeo com a senhora Von. Voltamos aqui com a dona Von Maravilhosa. E hoje nós vamos testar alguns batons, lançamentos da senhora Von, da linha Color Trend, que nós amamos, né? Tá arrasando a Color Trend. Deixa o like do amor se vocês gostam da Avon, se vocês são avonzeira, se vocês estão sempre comprando, todo mês tem alguma coisinha necessária lá da dona Avon. Se inscreve no canal também, minha amiga. Sempre venho com vídeos da senhora Avon aqui, maquiagem, aberturas de caixa, acabados, recebidos, tudo que você possa imaginar, tá bom? E vamos começar esse vídeo. Bom, o nosso vídeo de hoje será testando alguns batons que a Cintia separou pra mim. Cintia Multimarcas Maravilhosa, ela separou pra mim alguns batons. Porém, tem um saquinho com batons que ela ficou de me enviar desde quando eu tava doente. Inclusive, até colocou um saquinho aqui, ó. Foi lançamento na campanha 08, foi bem no mês que ficou doente. Ela colocou aqui no saquinho escrito, ó, tá vendo? Que são esses batons tint, ó, para lábios e bochecha da senhora Color Trend Avon. Inclusive, um eu abri sem querer, gente. Rasgou a embalagem, olha. Mas ela me mandou as três cores, né? São três cores. E ela me mandou as três. Olha essa coisa linda. Tô muito ansiosa pra testar eles. Já achei eles aqui na campanha 11, tá? Que a campanha tá valendo pra mim. E bora saber um pouquinho sobre eles, ó. Fala que eles têm uma textura líquida, cobertura leve na pele, porque ele também serve de blush, né? Ele não transfere depois de secar. Aí as cores são doce de laranja, balinha de morango e o chiclete de uva. Tinte para lábios e bochechas. Bom, não dá pra usar todos na bochecha, né? Nos lábios dá pra pôr e tirar. Eu acho que não vai ficar manchado, né? Se ficar, vai ficar alterando a cor. É um tipo de produto que a gente tem que ir testando aos poucos, porque se eu colocar o tint aqui, não vai aparecer, né, gente? A não ser que eu coloque aqui um pouquinho, aqui outra cor e aqui outra cor. Pode ser assim. Mas na boca eu vou tentar estar tirando com o cotonete pra ver se a gente consegue colocar um atrás do outro, tá? E R$16,99, ele tá por R$13,99 cada. Que eu acho um precinho legal, já que ele promete ser um produto 2 em 1, né? Espero que a promessa seja cumprida. Então, bora! Eu vou começar a testar esse que já tá aberto, que eu rasguei sem querer. Que é o doce de laranja. Também deve ser o mais clarinho, que não é tão clarinho assim. Ó, dá pra ver que não é tão claro. E, gente, ele tem cheiro real de laranja. Tem cheiro de laranja. Ai, que gostoso. De laranja mesmo. Com o cheirinho da casca, sabe? Vamos ver o que fala na embalagem aqui. Aplique o Delicious Tint nos lábios e bochechas e dê batidinhas leves para espalhar o produto. Ele tem 6,0 gramas, é pequenininho, ó, é bonitinho. Bom para carregar em necessaire, essas coisas, que tudo. Bom, vamos testar, né? Na boca, eu vou aplicar, porque ele tem aqui um formato, ó, para passar diretamente na boca. E no, na bochecha a gente passa com o dedo, tá? Então eu vou começar a passar, tô ansiosa. Eu vou tirar, que eu tô com um pouco de base aqui na boca. Sabe o cotonete aqui? Pra tirar qualquer excesso, não é nem base, é pó. Ó. Sim. E vou começar aplicando esse lindo aqui, cheiroso. Ele tem umas partículazinhas, sabe? Ó. Vou colocar... Ah, que cor linda! Olha, cor de boca. Ai, eu amo. Deixa eu ver se ele vai ficar sequinho mesmo. O problema é que se ele grudar, não vai dar pra gente testar os outros, né? Vai ficar alterando a cor. Ó. Ah, eu gostei dessa corzinha do laranja. E tem cheiro de laranja. Ó. Ele fica bem clarinho e realmente ele vai secando, sabe? E vou dar umas batidinhas assim. Igual fala, ó. Esse ele é bem clarinho. Olha, bem corzinha de boca. Que eu confesso que eu gostei. Eu gosto de coisinha assim, sabe? Que deixa só um fundinho assim, uma coisa mais simples. Olha que bonitinho que ficou essa cor. Aí eu não sei se você pode passar uma segunda camada, uma segunda mão, não sei. Mas eu amei essa corzinha aqui, gente. Muito natural, né? Eu adoro. Deixa eu ver se tem gosto. Tem gostinho. Tem gostinho. Então não sei se sai, né? Se passar a língua assim. Não sei. Na mão sai. Na mão sai. Ai, eu gostei desse de laranja. Não fala de durabilidade, não, gente. Aqui não fala nada de super durar horas na boca, não fala nada. Só fala que é cobertura leve, não transfere depois que secar. E textura líquida. Realmente ele fica. Quando você passa, ele é molhadinho e depois ele vai secando na boca, tá? Mas eu acho que ele deve sair sim. Conforme vai comendo as coisas, ele deve sair sim. Bom, vamos para o próximo. Eu amei esse. Eu gostei muito, porque eu amo essas corzinhas de boca, essa corzinha mais simples. Eu adoro pro dia, sabe? Pro dia a dia. Vamos para o próximo, então. Ó, eu voltei aqui rapidinho. Eu tentei tirar com cotonete, ó. Tá vendo que saiu um pouquinho aqui? Eu acho que ele deve sair com facilidade. Mas ainda tô vendo a minha boca um pouquinho rosa, sabe? Então...
Ó, mas saiu bem no cotonete o batom. Vamos para o próximo, vamos ver um menos forte, porque o último é o de uva, né? Então vou colocar o de morango. Ah, que lindo! Olha, ele é mais vermelhinho, é o vermelhinho mais aberto do que eu mostrei agora. Mas, ah, que cheirinho gostoso, cheirinho de morango. Mas ele é na mesma intensidade do de laranja, olha. Eu só achei pouca coisa de diferença, tá vendo? Esse de morango, ele tem um tonzinho mais aberto, né? Mais clarinho assim, ó. Mas não tem muita diferença, não. Ai, eu tô amando, gente. Eu amo essas coisinhas que dá só uma corzinha básica, sabe? Eu amo. Ó, vou aplicar igual que o outro. Aqui. E mas na boca parece que ele é mais forte, né? Ó. Eu vou esperar ele secar sozinho. Vou esperar ele secar sozinho. Pra gente ver se ele fica na cor que a gente passa aqui, ó. Assim que a gente passa... Ele fala, esse aqui é mais forte. É, esse aqui é mais forte, né? Ó. Tá pinicando minha boca? Tá. Tá pinicando minha boca, gente. E você também pinicou? Nossa, que estranho. Ó, eu achei ele mais forte. Eu não vou passar com o dedo. Ó. Nossa, tá pinicando. Tá fazendo uns negocinhos assim na minha boca, sabe? Eu vou tirar de secar sozinha. Não vou nem encher muito. Mas tá pinicando minha boca. Eu não gostei dessa parte. Ou será que ele tem esse negócio de geladinho? Não fala. Ai, ele tá pinicando. Ó, vou tirar de secar pra gente ver como é que vai ficar a cor. Não tô gostando dessa parte do pinico. Pinico. Ah, tá secando já. Ó. Ele realmente seca muito rápido, ó. Falta só aqui no meio pra secar. É, ele é um pouquinho mais escuro mesmo que o de laranja, né? Olhando pela embalagem assim, não parece, mas na boca ele é bem diferente um do outro. E esse daqui, ó, de laranja, tem uns negocinhos, sabe, umas partículazinhas que não tem aqui no de morango. Não tem. Esse aqui tem umas partículazinhas, uns negocinhos, mas aqui no morango não tem. Ó, secou já, e a boca ficou finicando. Agora falou finicando, mas quando tava molhado, ficou dando uns negocinhos assim, sabe? Ó. Ficou desse jeito a boca com esse de morango. Também gostei. Achei que ficou lindo também essa corzinha. Só me incomodei na hora que ele tava molhado, que ficou pinicando minha boca. Mas de resto, eu achei ele bem bonitinho. Eu sinto como se tivesse gelado meus lábios, sabe? Por conta desse negócio esquisito que deu. Ó, mas ele é bonitinho. Gostei dessa cor também. Vamos para o próximo. Ó, esse de morango, eu já vi que ele teve mais dificuldade pra sair, ó. Tá vendo? Saiu aqui no cotonete tudo. Mas a gente, a boca ainda tá pinicando, cara. Oxi, tá gelado, sabe? Mas, ó, eu vejo aqui que ele ainda tem uma corzinha, sabe? Ele ainda deixou uma corzinha nos meus lábios, ó. Então ele é bem típico de tinte, né? Ó. Mas saiu bem até. Ó, saiu bem. Mas minha boca ainda tá fazendo um negócio esquisito. Vamos para o último, que é o de uva. Chiclete de uva. Ai, deve ser um cheiro maravilhoso. Nossa. Cheiro de babalu. Sabe aquele babalu de uva? Que delícia. Ele também não tem aquelas partículazinhas que tem de laranja. Não tem. E vamos ver. Tomara que não arde minha boca, né? Porque esse de morango ficou ardendo. Ó, ele é bem intenso assim, ó. Bem mais vermelhão, ó. Tá vendo a corzinha dele? Parece que é bem mais intensa. Aqui. Agora eu vou passar ele aqui. Igual eu fiz com outro. Igual eu fiz com de morango. Ó. Nessa revista não fala nada desse pinicamento. Esse negócio de ficar dormente. Será que na revista que lançou tem essa promessa de ficar com a boca dormente pra poder aumentar a boca? Não lembro, gente. Ó. Ah, esse também ficou mais vermelho. Também tá pinicando minha boca. Tá. Só o de laranja que não pinicou. Será que esse pinicamento é porque vai aumentar os lábios, gente? Comentem aí pra mim, porque na revista não vem falando. Olha, tá pinicando. Ai, não gosto, gente. Ai, por isso tá beliscando minha boca. Mas, ó. Ele tem uma corzinha também bem bonitinha. Tô fazendo assim pra ele secar mais rápido, porque ele tá pinicando minha boca todinha. Mas ele é mais intenso também a cor dele, né? Ele não tem também essas partículas que tem aqui, ó. Deixa eu falar pra vocês, eu acho que não. Eu vou tentar deixar um vídeo do lado, mostrando pra vocês que tem umas partículazinhas no de laranja, tá? E não tem no de morango e nem no de uva. Mas, ó, ó os três aqui, as três cores, pera aí. Pra vocês poderem ver, ó. Tá vendo que tem diferença de tons, de cores, ó.
Esse daqui é morango, esse é o de laranja, esse daqui é o de uva, tá vendo? Essa intensidade de cor aqui. Eu gostei dos três, eu só não gostei dessa parte de ficar pinicando minha boca. Mas eles são bem bonitinhos, sabe? E outra, fala que é pra dar batidinhas, né? Não que é pra colocar e deixar, eu que fiz isso. Então eu acho que dando batidinhas, igual eu fiz com o de laranja, talvez seja por isso que não ficou ardendo minha boca, não ficou pinicando, né? É porque eu queria testar dos dois jeitos, né? Esse jeito de passar e deixar, eu acho que fica mais pigmentado. O jeito de ir colocando ou dando batidinhas, ele já fica mais naturalzinho, que eu gosto mais. Bom, eu vou testar agora o mais escuro na bochecha. Eu vou testar esse daqui que eu acabei de passar, o de uva. Ó, vou pegar com o dedo assim, ó. Tá vendo? Aí minha Eli vai amar isso daqui, porque elas amam lip tint. Vou colocar aqui, ó, um pouquinho. Eu tô de base. Embora eu acho que lip tint dá certo, mais certo. Ai, gente, tá ficando muito melado. Dá mais certo sem base, sem nada no rosto, né? Que fica parecendo que você tá mais naturalzinha. Tarará. Ó, esse daqui é o uva, tá? Que tô passando com vocês aqui. Tá secando já. Ele não tirou minha base, não. Tem uns lip tints que a gente passa assim que ele tira a base, né? Mas não tira, não. Ó, até no meu rosto ele fica gelado. Até no meu rosto ele tá geladinho, sabe? Mas não tá pinicando, não. Ele só fica geladinho. Aqui já secou, já tá seco. E eu gostei. Gostei. Na boca, eu já vi que eu tenho que espalhar dando batidinhas, viu? Porque se passar e deixar, vai ficar me pinicando, me mordendo. Aí eu não soube espalhar aqui. Ó. Eu coloquei esse daqui, o de uva, porque é o mais escurinho. E no meu tom de pele eu queria mais... aparecer pra vocês aí, né? E olha, eu achei lindo. Olha, gente, eu achei melhor do que aquele blush 2 em 1, que é blush batom. Achei esse daqui melhor. Ó, nossa, eu amei. Achei maravilhoso. Eu tô de base, hein? E ele não tirou a minha base. Não, não tirou, ficou super natural, super bonito. E na boca também eu gostei. Falar que não, tô mentindo, eu gostei na boca também. Eu só acho que eu não soube passar, porque ficou me pinicando, mas ele ficou lindo na boca. Ó, como blush. Eu passei bastante, né, pra vocês poderem ver bem aí. E como batom. Esse daqui é o vinho, tá? Eu não sei se eu aplico aqui, ó, os outros tons, pra vocês poderem ver como é que ficaria, talvez. Ó, vou colocar esse daqui aqui. Esse daqui é o de morango. Nossa, a mulher vai amar esse negócio, gente. Bom, e esse daqui é o de... Ó, coloquei aqui, vamos tentar espalhar. Esse é o de morango e esse é o de laranja, tá? Eu vou tentar espalhar aqui pra gente poder ver como é que ficaria na bochecha, ó. Tô espalhando o de morango primeiro. Ele demora pra absorver, tá, gente? Eu achei que ele demora bem pra absorver. Não absorve rápido, não. Demora um pouquinho, ó. Ainda tá molhado. Fica fazendo esse movimento assim pra ver se ele seca logo. Lembrando que esse é o de morango. Que também ficou uma corzinha bonitinha, né? Ó, ficaria uma corzinha bonitinha na minha bochecha também, no meu tom de pele. Em quem é clarinho, vai ficar maravilhoso. Em quem é clarinho, eu achei que ia ficar a mesma intensidade que ficou de uva na minha pele, sabe? Ó, agora já secou. Ó, ficou assim o de morango. Agora eu vou pegar um outro dedo limpo e vou fazer aqui o de laranja, ó. Ó, aplicar assim. É muito pra absorver, mas absorve. Dando batidinhas. Pessoal, mas eu gostei dos três, na verdade, ó. Gostei dos três. Achei maravilhoso. Ia ficar coisa mais linda também no rosto. Olha só. Esse daqui, ó, já secou, ó. Fica seco. Totalmente seco. Esse daqui ficou bem bonitinho assim, durante o dia, sabe? Ai, gente, eu adorei. Eles na pele, eu confesso pra vocês que eu gostei mais na pele do que na boca por conta do pinico. Essa pinicação que deu na minha boca, eu não gostei. Mas eu acho que porque eu não dei as batidinhas que falou, né? Falou que eu tinha... Eu coloquei diretamente na boca e deixei. Então, eu acho que não pode fazer isso. Mas olha, a cor também fica mais intensa, fica mais bonita. Eu gostei muito mais assim. Vou sofrer um pouco com esse pinicamento? Vou sofrer, mas eu prefiro assim do que ficar dando batidinhas. A não ser que eu quero uma coisa bem leve pro dia, aí eu dou batidinhas. Eu quero que fique mais tempo, eu coloco ele e deixo. Mesmo me machucando, pinicando. Ai, gente, eu gostei. Eu achei maravilhoso. E vocês gostaram? Você já tem essa linha? Comentem aí se você já tem essa linha, o que vocês acharam dela. Eu achei que ficou muito bonito esse uva, ó, uva que tá no meu rosto, na minha boca, que foi o último. E eu amei!
Mas eu vim mostrar pra vocês que eu vim pra tirar a maquiagem, né? Pra tomar um banho. E o batom não sai não, gente, ó. Tá aqui ainda. Então ele é bem lip tint mesmo, aquele tint que não sai. Então na bochecha eu creio que também não vai sair fácil, né? Só a gente pegar um demaquilante e tirar. Mas eu achei bacana isso por causa da durabilidade, né? Vai durar bem aí na boca, no rosto. Gostei, gostei bastante. Obrigada, Cíntia. Olha, esses produtinhos tem lá na loja da Cíntia, tá? Na lojinha da Avon dela. O link tá aqui embaixo pra vocês darem uma olhadinha. E eu amei de paixão os três. Amei, gente, de verdade. Mesmo brincando minha boca, eu gostei. Achei ele de muita boa qualidade, de ótima qualidade. Eu tô apaixonada neles. Principalmente como blush. Eu achei que eles foram maravilhosos como blush. Muito bom mesmo, olha. Adorei de paixão. Muito obrigada, Cíntia. E comenta aqui embaixo o que vocês acharam, se vocês já têm. Acabou minha vida. No Instagram também vou colocar uma fotinha dos três lá, bem bonitinho. E é isso. Um beijo nesse coração lindo e cheiroso, minha vida. E a gente se encontra no próximo vídeo. Beijão e até lá.